Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over Jerusalem. Deixa fazer que o meu fiz. Atira-te à pedra. Olha a máquina. Está, e está a trabalhar. Tens de pôr aí outro? Ora bem, isto tem que ser mais rapidinho. Ok. Tata! Põe as mãos a trabalhar, ó pau! Põe as mãos a trabalhar! Inside the mountain.